bem-vindo então aqui à nossa headquarters. Se estás a ver este vídeo no YouTube, não te esqueças de acompanhar em direto na Twitch, onde estou a fazer em exclusivo aqui as lives. Por isso, passa por cá e vais curtir, está o link na descrição. Aí, guys, como é que é? Está tudo legal? Olha aí a Bárbara já a trabalhar no comando como deve ser. Grande Bárbara! Malta, vamos embora, vamos lá curtir. Deixa-me só aqui fazer um postzinho no Instagram, só para avisar as maltes que a gente vai trabalhar um bocadinho. É lá, vocês entraram aí com ela toda! Damn show! Thanks a lot, man! Welcome to the stream. Acho que hoje estou um bocadinho mais preparado. Vamos mudar algumas cenas itens na carreira. Vamos fazer a carreira a 50% de duração. E vamos baixar ligeiramente a dificuldade aí para os seus, sei lá, 96, uma cena assim, no limite da lenda. Vamos ver onde é que começa a lenda e. Ah, quer dizer, a lenda está aqui, não é? Está aqui, está viva, está gostosa, está espetacular. Portanto, mas pronto, no jogo, ok? No jogo. Vemos onde é que começa a lenda e começamos daí. À medida que vamos evoluindo no próprio jogo e também com o carro, no carro, então aí depois passamos para uma dificuldade mais elevada que eu desconfio que não iremos nunca ultrapassar dos 100, pá, não interessa, sinceramente. Vamos fazer um save novo com definições novas. Vamos fazer uma nova carreira, bem rápido. Bora lá. Visão geral da equipa. Isto Ok, é chefe. fácil. Calque-se primeiro, Nome da digite o nome da equipa, equipe. For the Win Esports. Pessoal, Bom, querem ir na mesma como o é que Loop ou o sabemos, Shark? Paul, Loop, é nosso Loop. chassi não vai a Bora. lugar nenhum. Vamos na Obviamente, mesma com teremos Mercedes equipamentos ou escolhemos outra marca, inteligentes, tipo mas Honda temos ou que andar Ferrari? devagar. A forma como eu estou a pensar é que se a gente se calhar for para a Ferrari, obviamente é um investimento maior, mas é menos uma preocupação, meu. Ao menos motor a gente sabe que temos para dar e vender. Ferrari, então, siga, vamos para o motor Ferrari. E agora está aqui o Mick. Olha, está cá o Mick, então vá, bora. Quem é que temos por aqui, só por curiosidade? Anda, Mick, estás contratado. Bora levar este aqui. Se eu conseguisse meter ali um branquinho era top, mas não dá. É isto. Avança aí, siga a banda. 22 corridas, yes. Agora, tomada única não, completo. Volta da apresentação ligada, 50%. E agora aqui é que a gente vai ver então a cena. Nós ontem estávamos a 100%. Vamos experimentar a 96 e ver como é que a gente vai. E depois vamos subindo. Obrigado, Duarte. Obrigado, DJ. Configuração do jogo: flashbacks ligado, regra do parque ligado, dano do veículo, simulação, safety car ligado, corte regular, início da corrida manual, aqui superfície e carcaça, ajudas, tudo desligado. Ok, bora. Iniciar a sessão. Pronto, acho que assim está bacana. Entretanto, já estão aí 220 pessoas a assistir. É hoje que a gente vai às 600. Tempo em Vai, malta, toca a dar todos 5, aí aquele 4, host 3. gostoso. É só irem ao vosso canal, fazer barra host Olá espaço pessoal e Radweasel. bem-vindos ao Não custa nada, bora TTCast lá, da malta. equipe da Vai Fórmula lá, 1. dar aquele apoiozinho Convidados gostoso. para os bastidores para ter uma visão É pá, exclusiva porque sim, da José, equipe. é muita Cada merda, corrida meu. É um deixa fim o de semana meu de time mais corridas forte inteiro. E eu não e quero estar a juntos fazer F1 vamos 2020 levar como as o ano equipes passado ligadas durante da 3 meses, Fórmula meu. 1 na Temos muito Hungaroring, iRacing para fazer, incluindo temos carros Hungaroring, incríveis, temos objetivos no Caterham, iRacing Hungaroring e, é e não claro, me apetece estar Haas. aqui Enquanto isso, o 3 sucesso meses do Bolt está a fazer formando uma outras temporada equipes completa de ou Fórmula 1, mesmo pá, que é muita coisa. desapareceram completamente. O que marca essa equipe Eu é que sei, eu percebo, mesmo a mas pronto, pessoa fica aí a motor explicação. e Ontem a piloto malta já se estava a e queixar que era um juntos já bocado foram mais do os mesmo, dois na partir da volta história da 50, Fórmula 1. 10 ou Sir 15. Jack Brabham, Bushido, Tomás John Surtees, Pessoa, Tiago Graham Leite, Hill e Wilson, Bruce Sellerman, Brown. Pedro Os Silva, dois meia-meia. próprios carros de Brigadíssimo, pessoal. suporte, Olha, mas sou Jorge, como é que equipamento está, meu querido? cada Tudo bem? vez mais raro Obrigado nos pelos hosts, malta. últimos Isso é uma ajuda anos. tremenda, vocês não têm O que noção. é de muito especial nessa equipe é o Bah, fato estou de a que tanto curtir, oh, ela Jaga, está como muito seu fixe. dono e piloto são Não é novatos nenhuma na simulação, já Fórmula 1. sabe, mas está divertido. Além Bom, do vamos que lá vai então. acontecer nessa temporada, você já Esta tem aqui isso ainda certo? não vai ter Diga, importância você nenhuma sente na que nossa pode cena. dar Isso tem a ver certo? apenas Eu comigo, tenho trata-se da minha tarefa equipa. Vamos por aqui. muito Agora e metemos pressão no precisa de dois puto. pilotos. O que Sabemos do que é pensam que ele é dos dois? capaz, vejo muito potencial nele. E agora, malta, acham que apertamos mais em Independente de termos quem vá lá de embaixo na tabela, qual chassi é a ou equipe que vocês aerodinâmica? pretendem Motor, superar? agora estamos bem. Fiscal de informações do GAL. Obrigadíssimo, bem-vindo à stream. Eu estou mestre nas entrevistas. Aqui vamos, se calhar, pela Williams, que é mais naquela. Como você espera que o carro se Ok. comporte na pista? O equilíbrio do chassi é incrível. Tornar o carro mais responsivo possível era um dos nossos objetivos principais. O equilíbrio do chassi é incrível. Vamos por aqui, esse é o setor de chassi. Vou dar duas no Quantas chassi e outras uma no equipes têm aero. anos de experiência dentro e fora da pista? Deixa lá E ver. como você pretende alcançá-las? Um par de novos olhos. Este é chassi aqui. Ah, não, é aero. Pronto. Então vá, próxima Ultrapassagens para o são a parte chassi. essencial desse esporte.
produzimos um carro muito aerodinâmico. F1 não é só uma pista, nós desenvolvemos um carro incrivelmente leve. É isto, vamos para o chassi aqui também. E finalmente, e agora? Quais dos seus novos setores você mais se orgulha? Podemos agora dar uma na aerodinâmica ou uma no, na durabilidade. O que é que acham? Aerodinâmica ou durabilidade? Aero, bora. Se o setor aerodinâmico vai pensar. Bom, vamos lá ver se tivemos aqui sorte em relação às, àquilo que desbloqueámos em termos de árvore genealógica dos coisas do nosso carro. Bem-vindo então aqui à nossa headquarters. Se estás a ver este vídeo no YouTube, não te esqueças de acompanhar em direto na Twitch, onde estou a fazer em exclusivo aqui as lives. Por isso passa por cá e vais curtir, está o link na descrição. Meus amigos, este é o nosso headquarters. Aqui podemos mexer tudo. Quem não viu, mostra agora de repente. Agora temos este plano de atividades em que temos um calendário até ao, um calendário para fazer cenas com dias disponíveis. Então, por exemplo, agora vocês vão poder chegar aqui ao dia 26, pegar e escolher uma destas slots. Então, por exemplo, potência e durabilidade, aerodinâmica e chassi, campanha publicitária, etc, etc. Eu aqui se calhar ia colocar em foco em aerodinâmica e chassi. Ganhamos 500 pontos de recurso à conta disso. E também é uma coisa que provavelmente a gente vai fazer. Antes disso, deixa-me passar aqui rapidamente pelo PhD e ver o que é que a gente pode fazer. Ora, neste momento, olha, tivemos, parece que correu bem. Este save correu bem, malta. Deu-nos aqui um bumpzinho interessante em termos de posicionamento na restante grid. Estamos neste momento, supostamente, em overall, à frente da Williams, da Haas, da Alfa Romeo e da Alfa Tauri. Aí é brutal, ouve lá. Conseguimos desbloquear bem da merdas, meu. Olhem só, durabilidade. Fornecedor da unidade de potência, grandes melhorias, manutenção global. Man, olha lá, conseguimos esta merda toda. Bem da fixe. Não tínhamos nada disto e conseguimos 4 aqui do lado do motor. Isto faz com que a gente consiga ter melhores chances de desenvolver as merdas. Fazíamos o quê? Tipo 2? Fazíamos um motor e a durabilidade ou fazíamos já um aero? Se calhar era o aero e depois vamos ganhar mais 500. Vamos pôr já o aero a trabalhar. Vou fazer o traseiro, que dá ali um bocadinho mais de cenas. Vamos desenvolver. Vamos colocar então aqui atividades para fazer. Vamos colocar aerodinâmica e chassi. E aqui em baixo vamos colocar a cena dos campos de treino dos pilotos. Vamos avançar o tempo e bora lá então. Yeah, baby! Está muito fixe esta cena da carreira assim, em que nós mandamos na nossa própria equipa, é muito top. Ora, então vamos lá ver o nosso carrinho. Ganda máquina, ganda loop. Acham que meto o carro vermelho em vez do preto? Ganda semente. Que tal, meu? Vamos colocar a fazer a carga dianteira. Outra coisa muito interessante agora é que não somos só nós a ganhar pontos. O nosso companheiro de equipa também ganha pontos. Estamos todos prontos, então vamos embora, caralho. Vamos fazer a aclimatação da pista, mas vamos pôr setup no carro. Pô, onde é que se está a cantar o gajo, meu? Agora sim, com este motor Ferrari está bem, está. Não comecem com comparações. Ó, Silvano, o que é que tu achas? Faço-te essa pergunta a ti. O que é que tu achas? É um jogo, meu, não é um simulador. DRS zone is coming up. Get ready to open it. Distance is on your MFD. Puxa! Pois, ele aqui... Falta-lhe apoio. Thank you.
Acho que conseguimos roxo agora. Fixe. 100-100. Conseguimos aqui 280 pontos. 22-6 o Hamilton. Como é que eles me pedem a mim a minha meta de qualify ser 22-4? We've estimated the times our closest rivals will be doing, so that's what we need to beat. Tu és é doido dessa cabeça, Frank. É o que eu te digo. Sei que quantas é que tu andas a fazer. Acho que somos mais rápidos se eu não reduzir ali para sexta. Bem, bora. 23-24-1. 24-1 é o melhor que eu alguma vez fiz. Pá, está ótimo, não consigo menos. Quer dizer, sou capaz de conseguir eventualmente entrar no segundo 23, mas esta foi uma volta muito boa. P8, grande tempo passo. Mick fez 25-7. Olha, conseguimos 970 pontos só nesta sessão, top. Participam os dois nos ganhos da equipa. Antigamente a gente andávamos aqui a matar-nos que nem os camelos para conseguirmos os pontos, e éramos nós os únicos a pontuar e a ganhar pontos e por aí fora. Agora é fixe que seja pelo menos ele ganhe 160, já não era mal. Fulcrum, Kiko, James, Lord Brasil, Gabriel Milhões, Bruno Mota, obrigado. Rafa, obrigado aí pelo follow, bem-vindos. Aí, não vai chover, pois não? Olhem lá. Yeah, mas vocês como chefes de equipa, vocês podiam definir que o piloto X faz isto e o Y faz aquilo. Eles, é o que eles fazem durante o fim de semana. Eles todos têm que fazer preparação de qualify, de corrida, etc. A pista é muito rápida, meu fogo. Sou capaz de ter cortado ali um bocadinho a pista. Caralho, macho! 22-9, guys! Onde é que eu saquei este 22-9, man? Esta volta saiu bem, meu. Porra, 22-9, mas estes gajos... Ixi, 20. Quer dizer, andaram um fim de semana todo em 20, em 22, agora saca-me um 20. Fosga-se. Eu nem vou para a pista mais, caguei. Não consigo, não sei. Yay! Q2, guys! 15º!
Oh my word. Mick Schumacher fica-me em 18º com 23-1. Eixe, vai lá, vai. Bom. Igualámos o tempo, guys. Fizemos novamente um 22-9. Eu acho que conseguimos fazer um pouquinho melhor, mas é difícil para ganhar. Ei, valente! Just 30 seconds left in the session. Ei, valente! Acabou. Bom. P11. Fiquei a quantos do Ocon, meu? Daniel Ricciardo, 22-0. Ficámos a 4 décimos. Nada mal, man. Nada mal. Para quem acabou de montar esta merda ontem à noite, com peças que sobraram da época passada e o Camandro, não está nada mal. O que é que eu acho? Depois de um treino classificatório fantástico, é hora de conferir como o grid de largada vai ficar. Belo trabalho ontem. Eu, para mim, até tinha feito esse calendário, sabem? Era mais. Mais realista. O resto do grid de hoje nós temos. Vettel, mas a malta escolheu assim. Charles Leclerc e Albon. Norris. Ricardo. Ocon. E Sérgio Pérez. Sainz. Stroll. Flecha. E Gasly. Flecha. Kvyat. 13º, meu. Mick Schumacher. Giovinazzi. Grosjean. Russell. E Nicolas Latifi. É isso aí, sempre então, a fechar lá atrás aqueles dois malucos. Eu acho que o melhor é isto, 10 voltas de soft e 19 de hard. É que senão vai ter muito desgaste, muito desgaste. Bora, é isto mesmo. Está feito, vamos iniciar isto. So go into each one when you can. We're going to need some work on the brakes, so put some energy into them and warm the tires as well, please. No gráfico disto é qualquer coisa. O gráfico disto está qualquer coisa de fenomenal, meu. Qual é a nossa equipa? For the Winnie Sports, meu. Somos a 11ª equipa do pelotão. Neste ano tens um novo modo que é o My Team. Permite criar uma equipa, contratar pilotos e tu próprio correres na equipa, desenvolver tudo o que tem a ver com a equipa, patrocinadores, etc. Vamos lá embora, vai ser bonito. Sem substituir uma equipa, exatamente. Adiciona uma equipa. Somos a 11ª equipa do pelotão. Como se fosse uma equipa nova. Ah, me ia matando aqui na traseira do Lance Stroll. Ganda King Dio, grande abraço, bem-vindo à stream. Bora lá, primeiro grande prémio da season, goddammit. 50% de duração, 29 voltas ao Camandro, vá lá ver que não custa nada. Agora é que os anos de preparação vão entrar em ação. Vá lá ver. Não deixe isso ir abaixo.
Parece que foi um grande arranque, mas não saímos da mesma posição. É só realmente difícil. Bem, não esquecer que o carro está cheio e mais pesado. Dá-lhe. Ai, carrinho! Vamos lá embora, guys. Segurar aqui a nossa posição. Não sei como é que o puto terá safado lá para trás. Este gráfico está tão monstro, meu. The Pink Mercedes. O nosso carro perde imensa tração nestas duas lentas. Vamos a meio do nosso stint. Bem, tá. Isto é uma pica, meu. Vai. Já o ano passado era a mesma cena, era nas curvas lentas, eles conseguem meter tração no chão da forma que a gente não consegue. Caraças. Tem que ter cuidado com os brake checks. Não é para isto. Vai bem compacto o pelotão aqui à frente. Vamos, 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 vamos. Vá, agora atenção na entrada da box para não fazer asneira. Vamos lá ver como é que o carro se vai portar com os arts. Be aware the car behind has newer tires. Car behind on newer tires.
Nice. Sem penalizações, bora. Metade já está, quase. Nice. Up to speed now. Let's get some heat into those tires. Wait. Green flag. Problems. Bom, vamos lá à nossa vida. Perdemos um bocadinho de tempo para o Pérez, mano. Dá-lhe também a Arts. Deixa eu ver se me adapto rápido aos Arts. Gastar um bocadinho do ARS, que está com, temos o ARS com fartura. Será que o Giovinazzi está com duas paragens? Brutal, meu. Vou tentar ir atrás dele. Se conseguíssemos aguentar-nos na cola dele e apanhar um DRS ou outro, era top. Caraças, velho. Ora, aí está um DRSzinho para nós. Que se o Soares corre-me pela cara abaixo. Ah, bem está. Ok, at the current pace and fuel settings, we won't have enough fuel for the end of the race. Consider lowering the fuel mix. Ok. Está bem no padrão. Poupar agora em algumas voltas. Yellow flag. O que aconteceu? Estava ali alguém parado. Ok, the incident has been cleared. Let's get back up to racing speed. Parecia-me o Latifi ou o Russell. Não era, parecia um Williams. Era o Latifi? Ah, ok. Já vi que trazer menos combustível para a corrida não é boa ideia, pois ficamos escassos.
Mais vale vir um bocadinho mais pesados e vir sem stresses. Então vamos embora. O gajo não pode usar o overtake em curvas. Estes dois estão a perder tempo um com o outro. É bom para nós. Porra. Então, não tivemos DRS. O Giovinazzi já passou o Stroll. Vê se a gente não perde muito tempo com ele. Nice. P12, let's go. Ufa! Tá top isto, guys. Aguenta. Sai do pelo. Ok, P12. 2 segundos do Giovinazzi. À frente dele, Leclerc com médios. Leclerc, para mim, ainda vai ter que parar mais uma vez, parece-me. Quem vem aí também largado é o Kvyat. Our gap to the car in front is 2.1 seconds. Errei por completo aqui esta rapariga. Giovinazzi para a box. Seria de esperar. Bora. P11. Pérez a 10 segundos, Phoenix. Pitamos atrás dele. Ok. Este motor Ferrari é outra história, malta. Fogo. Temos de potência, é connosco.
Ora, 9.9. Leclerc 8.5. Já vem quase colado, é 1.2. Eu só consigo meter aí umas voltazitas fixe. Estamos mesmo à beirinha do nosso objetivo. Se alguém da frente tem problemas, em jogo jogado, em jogo jogado, não temos hipótese. Eu acho que o Leclerc teve um stress há bocado à saída da box com o McLaren. Olha o pneu, Miguel. Bom, contamos a conseguir manter a distância para o Kvyat. Menos mal. Estas merdas que eu não percebo. Até baixei o modo motor e o carro vaza-me. Peço que o Stroll ganhe outra vez andamento. Vou olhar para o bacana, para o espelho, e não fiz a curva. Que viado muito perto. Segundos para o Pérez, fogo. Ele parou atrás de nós. Eu acho que... Ai, caraças, estas curvas é que eu não percebo. Este tipo de curvas é que eu não compreendo, sinceramente. Bom, sinceramente, bom, parece que o Stroll está outra vez a ganhar andamento. Estas perdas de gripe às vezes é que eu não consigo compreender. Bom, o Stroll está de médios.
Não sei se vai até ao fim ou não. O Pérez está a dardos. Vai até final, de certeza. Teve que ser. Teve que ser ali, senão... íamos perdendo o carro na mesma, mas pronto. Ora, Stroll está ainda sem DRS. Olha, Hamilton fora. Free spot. Hamilton fora. Mercedes, motor Mercedes a dar barraca. Ora, P11. Ok, clear. We have 5 laps of fuel remaining. Falta 5 voltitas. Vamos lá embora. Caraças, dá cá a mão, velho. Be aware, we expect the grip levels to start falling away soon. Ah, pois. Gap to car in front is 2.0 seconds. Caralho, está ali o nosso objetivo à frente, meu. Ou então alguém que se lixe lá na frente. Yeah, o carro já não vira, caraças. O Stroll já está em distância de DRS para mim. Não vai ser fácil segurar. This pace is strong, but be aware your tires need to go the distance. Já noto uma falta de aderência descomunal, pessoal. Vai ser muito difícil segurar o Stroll. Muito difícil mesmo. Agora conseguimos dar aqui uma sapatadazita. Pelo menos não está em distância de DRS. There's 3 laps of fuel remaining.
2.6 para o Kvyat, vai ser difícil. Olha lá. Não há aí ninguém da frente que queira dar um estorzito. Bottas, ou uma cena assim, sei lá. Ou um Red Bullzito. Um McLarenzito, sei lá. Em que lugar é que estará o Mick? Ok, gap ahead is 2.8 seconds. Está quieto, carro. Seja chato. Era bonito, meu, que a gente conseguisse aqui um P10. We have 2 laps of fuel remaining. Volta mais rápida para o Vettel, um 25 qualquer coisa. Dá-lhe. Porra. Pois, estou com a cena ligada de ultrapassagem, que agora estou à espera. This is your final lap. Final lap of the race. Fizemos agora a nossa volta mais rápida. 1.26.2. Última volta. Venceu o Bottas. Ninguém mais para abandonar, vá lá! Volta mais rápido para o Vettel, 25-0. Bom, parece que vamos terminar em 11º. Ainda não acabou. Uou, 24-8 para o Albon. Ai, últimas duas curvas da corrida. Olha, olha. Damn, son! Fuck! 11º. Piloto do dia, Daniel Kvyat. Fez uma grande corrida, olha, nossa frente, o Daniel. Outra vitória em olha a máscara, o Wolf! Parabéns. Quase, para todos, malta! Na Mercedes. Quase! Me diga, bora lá ver aqui isto tudo. Que ajudou ele a alcançar o sucesso. Brutal, meu! Mano, que gráfico do Camandro, meu! Está mesmo brutal! Muito bem adequada às condições da pista. O piloto que gráfico do caraças! Que era esperado dele no momento adequado, espetacular! Um perfeito exemplo de como a Fórmula 1 é. Mas este carro realmente agora ficou muito mais equilibrado. Também tivemos sorte com o save. Deu-nos ali 2 upgrades, então, ou 3 upgrades de uma ao chassi. Nós ver os pilotos se e realmente o carro está a funcionar de forma absolutamente brutal. E o motor Ferrari dá-lhe. O motor Ferrari dá-lhe uma alma do caraças. Vettel, segundo. Primeiro, Bottas. Terceiro. Max Verstappen, não é? Acho que foi. Mano, está brutal, olha, melhorou.
Ah não, o Alexander Albon, olha o Albon, finalmente terceiro lugar, primeiro pódio da carreira do Sr. Albon, top 0, 11º, meu, foi por pouco, Sérgio Pérez 9º, os dois Renaults muito bem classificados em 5º e 8º, Lando Norris 4º, bora ver os melhores momentos. Ah, F2. Bora lá ver os melhores momentos. Mano, gráfico disto é qualquer coisa de monstruoso. Esta largada, bem, as largadas são intensas, meu. A gente parece que fez ali muita coisa, parece que ultrapassámos imenso e parece que sei lá o quê e o caraças. Népia, a única coisa que a gente fez foi segurar a nossa posição. Mas foi super intenso. Carros por fora, por dentro, mete, vai, siga. Aí, mano, está qualquer coisa de lindo este F1 2020. Graficamente, esquece lá isso. Fogo. Incrível. Os Race 5 Points estavam super baixinhos, meu. Esta é a ultrapassagem ao Sérgio Pérez. Aqui é o ataque do Giovinazzi. Lindo, meu. Parece que estamos a ver televisão, meu. Caraças, foi por pouco. E ele fazendo um Hamilton. Pô, está mesmo lindo o jogo, pá. E dá pica. Dá pica de conduzir. Não é nenhuma simulação, mas está muito bem feito. Pá, está divertido. Sente-se o carro. O force feedback está incrível. Com direct drive. Está espetacular. É fundamental ter os settings certinhos, que é a ultrapassagem ao Lance Stroll. Estava com alguns problemas no carro. Aqui foi o nosso erro que acabou por ditar a ultrapassagem do Albon, do Kvyat, aliás. E contra o Kvyat podia ter feito um pouquinho melhor, sinceramente. Já ouvi, mas não sei se funcionou aqui no 2020, vou tentar. Se der, até eu próprio os faço. Bom, ficámos a um lugar dos pontos, meu. A um lugarzinho dos pontos. Faltou isto assim para o primeiro ponto da temporada. Aumento da fama combinado. Boa. Subimos equipa para nível 2. Fixe. Vamos avançar. Ora, 50 mil deduções de danos. 0-0. Olha, viste? Se partimos o carro, temos que pagar. Ok, fizemos aqui neste fim de semana 724 mil euros. Nada mal. Pá, este dá 94 e faz as coisas. É isso mesmo. Bora, siga. Confirmar. Obrigado por tudo. Obrigado por estarem aí. Um excelente resto de tarde para vocês. Vão beber umas fresquinhas, que é o que eu vou fazer agora. Logo à noite às 10 estamos aí de volta. 9h30, 10 horas, tá? Sono, mano. Obrigado, Daniel. Obrigado, Elder Vortex. Valeu. Bem-vindos à stream, malta. Apareçam logo aí a partir das 9h30, 10. Para curtirmos mais F1 2020. Um beijo. Fiquem com Deus.